Até a morte. Oh. Oh. Vai te pegar, te pegar. Segura. Nove dias. Bom, mais um dia, mais um ano, mais uma batalha. Independente do campo, a batalha é sempre a mesma. Estamos aqui hoje no Botafogo, na Academia Pernas, há exatamente 9 dias para a partida de mais uma vez um grande sonho, que é o Arnold Classic 2014. Agora, tudo novo, categoria nova, novas expectativas. E esse ano está sendo um ano que está acontecendo tudo praticamente, várias realizações, decepções. Tive a perda da minha mãe, né? Vai fazer 7 meses. Mesmo assim eu mantive o foco, mantive em pé. Agradecendo a todos os amigos, a galera, o pessoal da internet, Facebook, Instagram e tal. Consegui catar forças e tá aqui hoje, mais uma vez, há 9 dias, pro grande show. Basicamente, hoje é quarta-feira. Há 4 dias, basicamente, da minha partida, né, para Ohio. Vou estar chegando lá segunda-feira para realizar mais uns 3 treinos, bem light, bem concentrado, que provavelmente devo estar fazendo a minha depredação para o grande show. Pesagem quinta-feira, prévia sexta, final no sábado. Espero estar pisando naquele palco no sábado com tudo e trazendo título. Então, hoje estou pesando exatamente 91,5, né? 91,5. E a rotina tá bem pesada, mas tá bem gostosa porque eu tô muito focado, né? Todo dia acordo às 5h30, 6 horas, preparo minhas refeições, vou fazer meu cardio, geralmente 45 minutos. Agora o Denis já reduziu bastante meu cardio por causa que ele tá gostando da minha condição, que eu venho apresentando ao longo do tempo. Depois como às 8, treino pose, depois de comer, depois de meia hora de comer, depois como às 11h30, meio de meia, tô partindo pro meu treino, tô acabando às 2 horas, 2h30, tô fazendo minha refeição, volto pra casa, descanso mais um pouco, treino mais pose de novo, 5h30 tô fazendo minha outra refeição, depois dou uma descansada, 8h30 de novo, quando não tava fazendo cardio, agora não tô mais. E fazendo a última às 11h30 e indo dormir para mais um dia. Isso eu venho fazendo nessas 12 semanas de pré-contas e nesse um ano de off, basicamente, né? Porque acho que todo o trabalho tem que ser dado continuidade. Então, do fim do Arnold do ano passado, eu já comecei o trabalho para esse Arnold agora. Então, acho que isso que se deve essa melhora que eu tive, né? Exatamente nesse período, ano passado, eu estava pesando 86 quilos. Então eu estou com quase 6 quilos a mais. Posso quase me, né, não totalmente de massa magra, porque ainda não desidratei, né? Mas eu tive uma grande melhora. Eu pesei ano passado 83.600. Né, competindo na categoria de 85 quilos. Então esse ano está sendo mais uma vitória por causa disso. Né? Eu consegui melhorar o meu shape, ficar com a qualidade e cheio. Né? Que é uma coisa que requer esforço, requer muito trabalho. Então faço questão de estar registrando para vocês esses decorrer desses 9 dias. E seja o que Deus quiser aí. Jorlantinho na parada. Total. Ninguém melhor do que não digo nem o Jorlan, né? Mas um bodybuilder faltando uma semana pro campeonato,
né, usar um temperinho desse. Vai lá. Só de menor que 1 miligrama. E o resto, ó, tudo zero. E o sabor, filho, não tem igual não, não vou. Flex, Olympia 2006, essa é a primeira. Vamos ver Journey, Phil, Flex News, Arnold 2007, é o dia todo, All Day, foco puro. Todo ano eu vou tentando inovar de algum jeito, né? Pra tentar melhorar meu condicionamento e aprimorar minha condição física e tá criando cada vez um shape, não perfeito, porque isso não existe, né? Mas é como eu botei até no Face, é o Flex Wheeler Project. Então, foi uma coisa que eu vi em alguns bodybuilders, principalmente o Jay, por conta da cintura, né? Ele tem aquela proporção bem larga, né, bem quadrada. E eu vi usando durante o cardio um cinto, né, junto com uma toalha em volta da cintura para poder estar ajudando na oxidação da gordura na região do abdômen. Então eu falei, por que não? Não custa nada, não vai doer, não vai fazer nada, então vamos lá. Então, ao longo do meu cardio todo, desses 12 semanas, eu consegui achar essa cinta, né? E poder fazer essa adaptação e venho sentindo, ao decorrer do tempo, um resultado bem legal, bem bacana. Para mim, a maior dificuldade são as costas. Eu retenho muito líquido nas costas, na região lombar e no glúteo. Por isso que são áreas que ficam prontas mesmo, no final. Né, a perna rápido, né? Ó. Faltou uma semana comendo bastante sódio ainda, carboidrato. Então já tá com a qualidade, já tá bem sólido, já tá denso o braço. Né? Reparei. Só que a região da lombar e das costas ainda tem que sair um pouquinho. Então isso pra mim, pelo menos nem que seja no psicológico, já me ajuda bastante. Então, vamos lá. 7 dias. Geralmente a primeira, faço essa passada mais curta, só para dar uma alongadinha de leve, para dar uma aquecida, né? Porque a intenção da escada não é só o cardio, e sim a gente trabalhar o glúteo. Dois em dois e travando o glúteo. Rotina que eu mantenho ao longo da rotina toda dessas 12 semanas de pré-contas. Em off também acontece, só que não com tanta frequência. E conforme vai chegando mais próximo, mais diariamente, ao longo do dia,
gente vai batendo as fotos, vou mandando pra poder ter essa intimidade de corpo, dieta, tempo. Porque a primeira refeição, quando você faz antes, o teu corpo tá de um jeito, depois de duas refeições chega de outro jeito, você vai dormir de outro jeito. Então isso é bom, eu sempre vou tirando, vou mandando, boto a hora, o que eu comi e o que eu bebi e mando pro Dennis. E daí ele manda o cardápio, se for necessário ou não, e bota se está happy ou não. Ele falou, fique certo de sempre ser humilde, não fique arrogante e não confunda a confiança com a arrogância. Né? E hoje em dia eu tenho mostrado para ele bastante confiante no nosso trabalho. Só que ele tem um grande medo que essa confiança se torne uma arrogância. E eu falei para ele aqui, fique certo, que isso nunca vai acontecer. Tô indo agora para academia Fitness Club, fazer o último treino antes da viagem, né? Contando com os amigos, com a participação das pessoas que gostam de mim, que estão torcendo. Meu nome é Matheus, vim lá de Macaé, só para prestigiar o Jorlan, sou muito fã dele, me inspiro nele. Ano que vem vou estrear nas competições, todo dia eu vejo vídeo dele. Pô, torço muito pra ele, pela história de vida dele e tudo, me inspiro nele. Sou fã, é isso aí, vamos lá, acaba com tudo. Posso dizer que esse ano foi, acho que foi o melhor ano a nível de preparação, porque eu tô podendo fazer as coisas com qualidade. E incluindo isso, na minha qualidade, eu pude contar com a Smart Food, que não é só o público como o bodybuilder, no meu caso, e sim para a pessoa que busca qualidade de vida, saúde e a performance, e o bem-estar. O Léo tá com quantos anos? 41. Tá com 41 anos, começou agora, né? Já treina há bastante tempo, mas começou agora essa nova empreitada de ser bodybuilder. Então isso também é pra galera que fica naquela questão de idade, de... Ah, porque pô, já tô com 30, tô com 35, então não tem essa. Você com 18, você com 40 ou com 50, é só você procurar a direção e ó, cair pra dentro. E o Léo tá aí pra poder falar um pouquinho disso aí pra vocês. Fala aí. Bom, galera, mais uma vez aí, Jorlantinho na parada. Como ele bem disse, eu já treino há muito tempo. Eu vim do básico, comecei com 16 anos e há uns 3 anos aí que eu tô junto com o Jorlan direto aí nos treinos preparatórios aí para bodybuilding. É um outro tipo de treinamento, é um outro mundo e graças aí ao Jorlan, que é um cara focado, gosta muito disso, representa muito bem o esporte. Eu tive bons resultados aí o ano passado, né, no Mr. Rio, fui campeão carioca, fiquei no segundo lugar no brasileiro e tô aí com o Jolan, torcendo por ele, eu sei que ele vai representar muito bem o nosso país aí, nos Estados Unidos, lá no Arnold. Primeiro um grande amigo, um cara com garra, determinação, conhece muito o assunto, sempre incentivando, não deixa você desistir, você tá ali morrendo e tal, ele vai não desiste, mais um, vambora, tem que fazer isso aí, tem que fechar. E tá em cima ali, pô, pra saber como é que você tá, evolução, acompanha, dieta, alimentação. Então, pô, o cara é dedicado, treino é outra coisa, quem nunca treinou tem que experimentar, fazer um dia, pô, procurar, porque é um treino pesado, é um treino difícil, é um treino que exige preparação física e tudo. E a evolução tem sido grande, tem conseguido resultados bons aí com o Jorlan. E, pô, hoje, pô, além de fã, pô, sou amigo do cara, pô, o cara é parceirão aí, torcendo por ele. Eu conheci pelas pessoas falando dele, eu tinha saído do campeonato totalmente catastrófico e pensei em melhorar. Aí perguntei, falaram onde ele treinava, eu corri atrás dele durante uma semana embaixo de chuva, de sol, e consegui falar com ele pessoalmente. Aí a gente foi fazendo os testes pela semana e daí gerou eu entrar para a equipe e uma amizade sólida hoje. Ah, no começo ele era um bicho, né? Um monstro. Mas depois é só corpo mesmo, só aquela carcaça toda, porque ele é um amor de pessoa, uma pessoa super humilde, um guerreiro, um batalhador. E se Deus quiser, ele vai trazer esse troféu, ele vai conseguir tudo que ele deseja na vida dele, ele merece. Ohio,
Cheguei hoje praticamente por volta de meio-dia, 11h50, no horário do Brasil. Acho que são 3 horas de diferença, mais ou menos, seria umas 2 e pouca, quase 3 horas. Até que, graças a Deus, foi uma viagem muito tranquila. É isso, vamos começar o dia agora de noite, né? Vamos partir em busca da 4ª refeição. Então, estamos aqui no Hotel Hyatt, em Columbus, Ohio. 8:10, a refeição está atrasada. Infelizmente, por causa dessa correria, a transição é muito puxada. Então não tive tempo de sair ainda para resolver o que ia ser feito em questão da alimentação. Então eu resolvi vir comer aqui no hotel e não dá. No way to go to the top. Desse jeito. $15, 100 gramas de peixe e esse tantinho de salada aqui. Ou seja, R$30, 100 gramas. Não dá, né? Então, tem que comer 2 pratos desse para poder dar a quantidade. Dá 100 e poucas gramas, né? Dá 200 e poucas gramas total, que não chega na quantidade que eu teria que comer ainda. Então, eu falo, é difícil, é brabo. Mas essa refeição vou fazer aqui. E daqui, ó, direto no mercado, providenciar o micro-ondas, um grill. É um hotel muito bom, só que não tenho uma cozinha. Então, eu vou ter que fazer a minha. Então vem aqui no mercado, vou levar, ó, um mini grill para estar podendo fazer o peixe aqui, aveia, né, os talheres, descartável, café, aqui os vegetais. Ai, ainda tem que treinar. Não sabia que ia estar tão frio aqui, ó. Tô até de luvinha. Violantinho de luvinha. Hardcore de luvinha. Bolei agora. Mas vamos lá. São 10:10. Estamos no táxi. Voltando pro hotel para dar um gás na comida rápida. E fazer um treino ainda. Como sempre, é uma surpresa. Eu saio 11h45 para treinar e encontro aberto aqui 24 horas, né? Aí, ó. Total pressão, clima de crueldade na parada. Então, é minha cara, gostei. Vambora. Isso aqui é o Chico Hardcore total. Baldinho com magnésio. Denis falou assim: agora light e tal, don't go crazy. Mas como? Como? Fazendo 3 refeições com carbo só, 50 gramas de aveia de manhã e 2. That's how we do it.
agora começa a ingestão um pouquinho mais de água e a descida do carboidrato. Acredito que amanhã a gente vai mexer no sódio. E daí lá pra quarta-feira começar o carb up na parte da noite, quinta e assim vai. Agora que a energia caiu tudo. Puta merda. Uma hora da manhã, meu filho. Uma hora. É isso, né? Eu acabei de falar aqui. Tô muito feliz, muito contente, né? Tô há 3 dias praticamente, hoje é terça, então 4 dias, né, da prévia, e tô me sentindo bem. Eu sei que vou ficar bem, mas hoje eu não tô me sentindo tão bem, porque a depredação começou a entrar, né, e aí você já começa a se sentir um pouco liso, né. A musculatura parece que não vem, não dá aquele pump, mas no fundo tô indo bem. Então, um dos fatores que eu tô mais contente ainda é de estar podendo fazer exatamente como eu faço na minha casa. A galera deve estar bolada aqui aí com o meu pratinho, hein? Olha só que coisa. Simplesmente aveia, canela e adoçante. Só. I'm telling you right now, this is the Arnold Classic champion this year. You think it? I don't care what nobody says. We're gonna carb load you starting today. And when I come tomorrow, we're gonna dry you out like you've never been before. Good. First of all, today I'm going to drink 8 to 10 liters. Tomorrow you go back to 5. Thursday we go to 2 liters only, and Friday morning is pre-judging, so we're good. That's okay. And the salt? Cut the salt today? Oh, cut the salt? You crazy? For what? No, I don't know, you know? You want to know what happens when you cut the salt? You're going to do this. It's a very good science, because when you flush your system, your water will come out and the sodium will follow the water. Hey, bro, one question. We can put some oats in the carb load. Yeah, of course. Yeah, because I like so much oats. I want to make sure you are a bit lightheaded. Do you understand what I'm saying? Yeah, I know. Yeah. So, hey, relax, keep your feet up, don't walk around too much, because I know you. You like to walk around everywhere. So you gotta check your email and see if you got the diet. Okay, I will check it out. Alright, cool. Okay. Call me if you need me, okay? Okay. Alright, bye. Bom, fiquei até chocado agora, né? Pensei que ia rolar mais um dia de depredação, mas pelo visto ele gostou bastante, né, do resultado. Tá gostando bastante, até porque é uma categoria nova, como vocês já sabem, né? Então eu não posso ficar vazio, tenho que me sentir cheio e carregado. Então resolveu adiantar o carb up, já começando de hoje. Então vou ser praticamente 3 dias de carb up. Eu nunca fiz isso, vai ser a primeira vez. Agora me deu um xadrez, não tem como, né? Não dá pra... vai se fazer isso? Não, vai... Não, olhou o corpo, pô, tá assim, assim, assim. Não, vamos fazer isso. Então, não. É complicado. Então hoje eu vou começar a carregar, já dobrando a água, né? Amanhã continuar carregando, só que paciência vai ser em cima da água e do sódio, que não vai ser mexido bastante, né? O sódio só foi reduzido, não vai ser tirado. E vamos lá, que tem trabalho a fazer. Porra, frio pra caralho. Tem só falando assim, meu, desculpa, mas porra, tá foda. Estamos saindo aqui mais um dia. Hoje, terça-feira, mais um dia de treino, né, o corpo todo, fazer um circuito geral. Tá nevando, aí, como é que tá essa porra? Tá foda, é muito frio, cara.
O Rai é um lugar frio em todos os sentidos. Não tem nada, ninguém na rua. Só agora de manhã, que a galera sai mesmo de carro, mas à noite não tem exatamente nada pra fazer. Então é frio total, é frio de gente e frio de frio. Caralho. Dá um gelinho aí na Coca-Cola. Caraca, valeiro, viu? Show. Show. Diretamente, mais uma vez, Columbus, Ohio, nessa jornada do Arnold Classic 2014. Estamos aqui numa academia que já é bem conhecida mundialmente, que é a Metro Fitness. Vários já passaram por aqui e passam, né? Acredito que na quinta, sexta-feira, isso aqui vai estar cheio. Então, para mim é um prazer enorme estar aqui. E você sente o clima, você sente a energia, né, do lugar, que é treinamento intenso, é pesado. Então, como é o segundo dia que eu falei, fazia depredação, só que, surpresa, para mim hoje, terça-feira, ia ser o último dia de depredação. O Dani já cortou a depredação, porque ele gostou do resultado das fotos que ele viu de manhã cedo, assim que eu acordei em jejum. E ele já começou a fazer a compensação do carboidrato hoje. Pelo incrível que pareça, não tirou o sal totalmente, só deu uma reduzida. Com isso, fazendo com que eu possa fazer de repente um treino até melhor, mas ele falou: don't go crazy, because you're crazy. Só que aí ele pediu para segurar a onda, continuar mantendo o circuito, esqueci a perna, agora a perna, no more legs. E vamos lá, vamos fazer geralmente 3 exercícios de cada, de parte superior, de 15 a 20 repetições, ou então trabalhar um pouco de isometria também, para só para canalizar um pouco mais os cortes. Concluir o treino, nem parece que é treino, muito rápido, muito light, mas tá pegando, o glicogênio vai começar a entrar ainda, apesar de tá começando a comer, mas não é assim, comeu e tchau, né? Tem que ter um processo ainda a ser seguido para poder gerar aquele pump. Então treinei circuito, repetições altas,
concluí o treino todo em basicamente quase uma hora, até menos, porque não teve descanso, não tem descanso, é direto. Thank you. Oh, yeah, what's up, bro? Yeah. É, deixa eu só no banheiro aqui então. No. Ninguém vai ver nada agora. Ih, pegou. Esvaziando a caixa d'água. Segundo dia já do carb up, né? Agora acho que vai começar a responder. Corpo, né? Já fiz muita, ainda faço, né, grosseria, se tiver que fazer, comer, do jeito que tiver que comer e tal, se tiver na pressa mesmo, eu como. Então eu já passei muito por isso, já fiz muito frango só na água, sem sal, né, comia de qualquer jeito e assim, é difícil, né? E hoje em dia eu já aprendi a fazer várias coisas, várias receitas boas, com a mesma quantidade de comida que eu tenho que comer para a dieta, só que feita de uma maneira mais especial, com um toque especial. Tipo, esse mingau, eu já comi esse mingau do jeito que estava aqui agora, com água e aveia pura, sem me cozinhar, sem fazer nada. Eu comi assim anos. Olá. Hoje pela manhã fui fazer uma seletiva de emprego na área de TI. Inteligência da informação. Opa, boa. Na área de TI. Tinha mais 3 pessoas. A psicóloga pediu para cada um que falasse de um ídolo. Quando chegou na minha vez, citei você. Caralho. Porra. Show. Citei você. Porque você sim é um vencedor, um guerreiro e quem eu me espelho. Quando você subir no palco, mostra por que você veio. Faz tremer o chão, guerreiro. Caralho. Porra, maneiro. Porra. Caraca. Vou responder agora. Sem palavras. Pra você, meu amigo. Às vezes eu até paro pra pensar e falo.
qual é a missão do Jorlan, né? Será que é ser Mr. Olímpia? Não é. É ser pró? Ele pode ser pró, mas ele não veio ao mundo de repente para ser pró. De repente ele veio ao mundo para isso aqui, para fazer com que as pessoas acreditem em si mesmo, em cada dia mais, e fazer com que elas se tornem pessoas melhores. Então, o que, que um cara que vai fazer prova para uma um concurso desse, um emprego, o que, que tem a ver com bodybuilding? Não tem nada a ver com bodybuilding, mas tem a ver com a vida. Tem a ver com a garra que eu impus, tem que ver com o sofrimento que eu passei, e independente de qualquer coisa, eu pisei aqui. Tô aqui em Columbus hoje, na terra do Arnold Classic, que porra, pra mim sempre foi um sonho, mas quem sabia que eu ia chegar aqui? Quem sabia que eu ia ter fã? Eu nunca busquei isso, eu sempre busquei o resultado final. O que, que é o resultado final? É chegar aqui? Não, é chegar aqui e partir pra próxima. É chegar aqui e partir pra próxima, porque não tem um final. É que nem, pô, se for assim, então a carreira do Phil Heath acabou? Ele é Mr. Olympia, não tem mais o que ganhar. Ele ganhou o Mr. Olympia, ganhou o Arnold Classic profissional, e agora? Não, agora é continuar mantendo e agregando mais coisas e trazendo mais gente. E ó, e as pessoas vão movendo, isso é vida, isso é empresarial. O que que é ser um grande bodybuilder? Não é ganhar um grande campeonato. É ter uma grande trajetória. E agora vamos lá falar com o Dennis. Are we going up? Yes, go up. Oh, I'm going down. Seven. Go for the ride. Okay, alright, guys. Take care. So I'm saying, well, if that was the case, I would have just kept that room. And here we go. Come on in. How you feel? I start feel hungry, a little hungry. Hungry is good, okay. Do you know your weight? It's about 6-7 kilos heavier, bro. Yeah, and it's funny, when I wasn't home, you told this, now is the time to put a 7 kilos of muscle. Yeah. And now is a 7 kilo of muscle. The first show we did, you what was a lightweight. What were you when you the first time? The first one we did together. 7 kilos. Yeah. Okay. A bit of water, but this is normal now. How much water do you have today? Until now, 3 liters. Yeah, you have another liter or two. One more. Yeah. Okay. Yeah. Don't worry about all this. You'll be started by Friday morning. Friday morning is pre-judging? Friday morning, yes. Friday morning, you mean? Good. I'm happy. Oh yeah? I'm very happy, yeah, because this is 2 days out. This is what you should look like. If you would be more dry now, you'd probably lose too much, you know what I mean? Uh-huh, yes. But it's okay. But now we need to know how much you weigh, because I want to see if you are still around 90, or if you're under 90, or if you're over 90. I know this class is not easy. Nothing is easy. If it would be easy, everybody would be here. 90 e meio. Fui checar o peso, o Danny já chegou, está correndo tudo bem. Hey guys. What's up? Yeah, this is my brother, my man, my coach. My father of a bodybuilder, Dennis James. And here is the big baby. É o big baby, big Remy. Um dos tops, né? Tá vindo para destruir tudo através do Dennis, né? Foi a descoberta. E tá pro mundo, né? This is it. Yeah. This is it. Two more days. Yeah, two more days. Two more days and then it's over. Yeah. It's done. Time to eat a cheeseburger. Okay. 200.6.
200.8. Well, 90 kilos is 198. It's 90.9 kilos, almost 91. Yeah, 90 kilos is 198. So you're still over 90 kilos. Yeah. That's good. That's good? Yeah. So you want to be probably around, should we let you eat now a little bit more? I would guess maybe 88. Move up, that means you're up 5 kilos from last year. Yeah. Yeah. Five. Almost six kilos. I don't know how much you weigh in at 83 last year. How much did you weigh in? I weigh 83? Last year? Yeah. 83.4. 83.4. So you probably competed at 80, 81. You know what I mean? Because you Go down. Yes. Because the people think when you start the carb loading, you grow up, you know, you gain weight. Yeah, no, you all the people think about it, yeah, you know. When you check the weight, when you see somebody start carb loading and then you stop dropping the water, you lose weight. Your carb loading is only for you to stay full. Yeah, it's not to gain weight. Well, some people they gain weight, but then you drop the water and you bring it down again, you know. Yeah. So it's not that, it's mostly 99% will lose. Yeah, but so it doesn't matter. The carbs are there to keep you full. As long as you're full, it doesn't matter. Mm-hmm. Okay, so but I would guess around 88 kilos would be a perfect scenario for you. That's good. Dry. Yeah. Really dry. So you'll be fine. You'll be fine. You're going to be all right. You're going to be kicking some ass. Best believe it. Yeah. That's and then it. This is the next one kicking some ass. Yeah. What the kind of shoes are you wearing, man? No. What the fuck is wrong with you, man? Where did you bring them from, Brazil? What, you got the Pokemans? Yeah. His name is Angry Birds. It's comfortable. Oh, man. Yeah. Comfortable for a 5-year-old. Yeah. Big, yeah. Big, Remy. Go ahead, huh? Thank you so much. You look like his little baby standing there. Yeah. Look. É tudo muito louco, né? A vida é louca, né? Vou falar a verdade. Eu lembro quando eu cheguei no Asa Branca, há 13 anos atrás, né, que foi meu estreante, na intenção de levar um troféu de lata para casa e dois baldinhos de whey, de massa, sei lá o que seja, e nem me ligava na classificação que eu ia pegar. A melhor parte era subir do palco, sentir o clima, ver a resposta da galera comigo, se ia ser maneiro, se eu ia estar em condições de merecer um aplauso. Essa que era a minha mentalidade, e é até hoje. Acho que o sonho, acho que cada coisa diferente que a pessoa realiza na sua vida é um sonho. Acho que eu discuti com muita gente, eu tive que explicar para muita gente, né, o que é o foco, o que é o isolamento. Até aqui, as pessoas elas falam que nem bodybuilding é uma construção, é um prédio, né? O prédio é arquitetado, ele tem que ter projeto, planos, e tem falhas também, tem que ser corrigidas. Que nem as pessoas às vezes julgam os atletas, não sabem nem o que está falando, né? Não adianta você chegar e falar, pô, o Jolan precisa de mais panturrilha. Não adianta você chegar, o Jolan precisa de mais antebraço, o Jolan precisa de mais parte superior do peitoral. Não importa. O que importa é que agora eu estou aqui defendendo a minha história, defendendo praticamente o meu país, apesar de não fazer nada por mim, né? Espero estar correspondendo a toda a expectativa das pessoas. E seja o que Deus quiser, só tenho a agradecer e dizer que é um grande desafio, que não para por aqui. Yours? Oh, yes. Last night I sit here, I don't know fucking what to do. I would like to see a video. Finally. Yes. I feel very good about this one. Look, I get goosebumps. Yes. You see? Goosebumps.
because I have a little bit to do with this. Because I think on the way to the top, coming from me. Yes, I know. Everybody knows this. Yes, perfect. Okay, towards me. Come a little closer. Right there. Yes. Okay, now bring your wrist back. Bring your hand back to me. Yes, right there. Also, when you do that, when you're in your pose, when you're in it, now at the end, squeeze your abs. Because when you, that's when you light up the Christmas tree. Okay. That's only with the abs. Once you're in the pose, now you're in there. Okay. As soon as you do that, the lower back say. Let's try this. Yeah. Bring your hands back to me. Blow it out, blow it out. That's it, right there. There you go. Good. Yeah, now time to eat. Yes? Yes, time to eat. Chicken, steak. You can mix it anytime you feel chicken or steak, doesn't matter, go back and forth. Forget fish. Fuck a fish. Now you don't need no more fish. We don't need to do nothing like this no more. We don't need to... Yes. So it's chicken, steak, and carbs. But you like it? Yes. Of course I like it. You ask me, do you like it? No, because... Yeah. No, we good. We good. We just gotta eat. Mm-hmm. Tonight... cheeseburgers, you know, I mean, everybody has the off season diet, sometimes eat a little bit less, somebody eat a little different. No, but when it comes to this time, I know you follow and I can see that, you know what I mean, and you have the fucking potential, get your pro card and you're going to be a good 212 guy. Hey, it's my, now I believe it's my dream, you know. Yeah, your dream come true, bro, trust me, you have to just believe it because you have everything. Yeah, the only thing we need to do, we have one more off season. Because your back improved like nothing else. But now it's better than last year, right? You want to see the difference? I put pictures together. Let me show you what I do. This is how, this is you. Now look at this. I show this to people. This is you. This is you. This is you. And this is you now. This is like, this is 5-year improvement right there. Yeah. This is what you did in 1.5 years. Your back was your weakest part before. Not your lat. Your lats was good. Mm-hmm. But your back double biceps was your weakest pose. Now it's your strongest. And when you go on stage tomorrow, when you have to understand, because your stage is high, the judges are low. Mm-hmm. So don't just do it like this. Go back. Oh yeah. Just once you're in the shot, I want you to do this. Boom. First of all, this, and then just, don't lean back like this. Just from here, arch your back. Strike like, the glutes. Yeah. And go back. And then just squeeze here. Yeah, I need feel here, right? Exactly. But you got it. There's nobody on the stage that has a better stage presence than you, so just go out there, have fun. Know that you look great. Mm-hmm. You know what I mean? Are there going to be some guys where you be like, oh shit, he's great. Yeah. You're gonna look at people, you know, because when you look at somebody, you see them different. Hi guys, one day out the show, and now I'm here with my big friend, Carla. They have a magic hands to make me like this, dark, you know. So, for me, the perfect product to be like this is a Proton. You can use. A lot of people use different ways, you know, before the show, 2 days before, 1 week, depends of the guy have a photo shoot or another things to do, right? Yeah.
So now, as an amateur, I use one day or 2 days before the show. And here in Columbus, Carlos stay with me to help me with this. Ó, oh, tá demais, maluco, que isso? Tá brabo. Brasil? Yeah. You're from National Geographic. Tá tchau pra gente, mano. Tchau. Para uma coisa tudo. Country Singapore. Okay. Noi ce ne possiamo anche andare, 2 minuti. Thank you very much. Okay. Go and get measured first, then go to the computer. Okay. Okay, thank you so much. É isso aí, galera. Jolantim, sempre na parada. E hoje tá... Desculpa, mas tá foda. Minha boca tá toda rachada, vocês já puderam ver. Acabei de fazer a inscrição do Arnold Classic 2014. Expectativa boa, né? Pesei entre 8,9, 8,8. Mas quando saí da balança era 8,8. A minha expectativa estava correta. Né? Eu sabia que ia pesar isso, então boas expectativas. Agora vamos voltar pro hotel e comer porque tá muito frio. Skin that you can still fill out, so eat. That's the first sweet you have in what? How long? Oh, well, you had a lot of cheap meals, so you should. Yeah, but I never take a sweet. Yeah, well, go ahead.
Tell them, how was that? Let the Brazilian people know. É foda. É foda, the blueberry muffin. Pancakes and some eggs, and then keep snacking on this a little bit, and then have some rice with you and a little bit of chicken, and just eat every 45 minutes to an hour. So just a little bit, not a full meal, just so you have something in your stomach. He looks awesome right now. Yeah. So like you said, we got several hours before prejudging. Everything looked like it's right on time, and just do what I would do. Just listen to what Dennis say and kick ass. You can't bigger, better, and more exciting things coming. Yeah. So stay tuned. What's up, brother? Yes, man. I'm thinking it's better than last year. Last year I competed with 83, now with 88 kilos. You're bigger and better than last year. Yeah. Câmera, agora tá todo mundo registrado, hein? Já era, não quero saber. Dei parte de amendoim, acho que faz 2 anos na casa dele, cara. Tá fazendo dieta só com essa porra, 3 horas a colher, o ano inteiro. Backstage do Arnold Classic 2014. Caraca! É, ela xinga pra caralho! Ela é foda! Fala aí, baby! Fala aí! Você é foda, moleque! Dá pra aquele nego realizar a cara, nego, dá na cara, maluco! Boxe, amigo! Não tem de você ficar esperto! Pô, tá maluco? Ficar esperto não compete, mano! Dança, um abraço! Viu no ponto aqui, nego, cadê você? Porra, tá doido? Exemplo pra gente lá no Rio de Janeiro, nos outros estados aí. Começar no Rio, Marcelo Pelayo, grande atleta. Santiago, Bufaria, Dilés Fagundes, Pedra, Jurandir Ribeiro Pedra, Zezinho, Bombeiro. Esses foram exemplos de atletas que incentivaram a gente a começar a competir pro bodybuilding. Aqui em São Paulo temos Edson Serafim, temos Pernambuco Ricardo Cruz, Wilson Santos, grandes atletas que incentivaram a gente a estar aqui competindo. Hoje está aqui realizando um sonho, que é estar no Arnold Classic. Que é um sonho, acho que de todo atleta, tá do lado do cara, Conor Bárbaro, exterminador do futuro. Isso não tem preço, gente, não tem preço. Quem tá aqui sabe como é emocionante estar num campeonato desse. E aí esses caras que das antigas incentivaram a gente estar aqui hoje em dia. E dá força a gente estar aqui. Valeu! Okay.
Agora não é hora disso, mas é inevitável. Tem que pensar nessas porra. O que me motiva é a galera, é tudo que é de positivo mesmo, que é foda. Aqui tem, deve ter umas 200 pessoas aqui, todo mundo quer estar no topo. É foda, pica. Ninguém sabe isso não, ninguém sabe. Só estando aqui mesmo, pisando aqui, ó, no chão azul, pra ver qual é a parada. Tudo silêncio, tudo meio sombrio, né? Já passou mais ou menos umas 2 horas da prévia. Infelizmente, nem sempre as coisas são como a gente quer, como a gente planeja. Não fui qualificado para as finais. Desculpa estar falando assim bem em choque, né? Mas independente da condição que eu apresento, eu sei que tá, a expectativa era muito grande, a minha expectativa era muito grande, a expectativa das pessoas era muito grande, patrocinadores, quero agradecer a todo mundo desde já. Você, cara, você tão bem, né? Você é exemplo pra gente. Uma baixa cabeça, não. Por exemplo, lá no Rio, você pica. Você tá bom pra caralho. Você sabe disso. Não deixa isso aí abaixar a cabeça, não. Você é bom, você evoluiu muito. Agradecer também a Renata, que me atura, sempre me aturou, então continua me aturando na dieta, porque só quem tá 24 horas do lado sabe qual é a sensação de ter uma pessoa assim em dieta do lado. Agradecer a todo mundo, a equipe do Brasil toda, todos os atletas que estão aí, e dizer que tô triste, perdi. Mas e aí? Ainda não acabou e não vai acabar. Eu tenho um recado de manhã hoje, missão dada, missão cumprida, vou cumprir a missão e cumprir a missão, independente se eu ganho ou não, perdi ou não, se eu fui qualificado ou não, se eu me qualificasse, perdesse ou ganhasse, tô cumprindo a missão, eu tô aqui, eu tô em Columbus, tô disputando o Arnold Classic pela segunda vez, o melhor campeonato do mundo de bodybuilding amador. A expectativa é grande? Sim. Pô, Jorlando, sei o quê, pá, pá. Vim aqui, tô gravando meu segundo DVD pra você. Quero agradecer mais uma vez todo mundo e a você que tá me dando atenção. E tá vendo esse vídeo, né? Já esperneei, já chorei, não vou mentir, entendeu? Mas eu acredito em Deus, acredito no meu esforço, né? Porque como eu não gosto de usar frases de ninguém, eu gosto de usar as minhas frases, mas infelizmente é uma frase que tem que ser usada nesse momento. Não é o quanto você bate, e sim o quanto você é capaz de apanhar e conseguir ir em frente. Eu sei que tem muita gente que tá aí sentado e tá falando assim: não, mas o cara, pô, chegou lá. Não, mas o cara, pô, chegou lá, viu, presepou, fez vídeo, não sei o que, perdeu. E aí?
Mas tô aqui, ó, de cabeça em pé. E vou continuar de cabeça em pé. E tô no Arnold Brasil, se Deus quiser. E eu quero cada um de vocês lá apertando a minha mão. Quem gosta de mim, quem não gosta de mim pode vir. Eu tô aí. Entendeu? Não vou parar por aqui, não. Não é isso que vai me abater. Não é isso que vai me abalar. Jamais. Nunca. Uma vez em 2006, eu botei a mão no peito do meu pai e eu disse: eu nunca vou parar. Eu só vou parar quando eu não puder mais me mexer. Eu não puder mais me mover. E isso só Deus pode fazer. Ninguém pode fazer isso. Ninguém. Um beijo no coração de cada um de vocês. Cada um que está vendo esse vídeo. Todas as pessoas, todas. Que gosta de mim, que não gosta. Um beijo para você também, que não gosta. Foda-se. Valeu? E é isso. Daqui a pouco tô aí. Fazendo aquele controlzão, tá? Yes. Tudo bem? Yes. But I'm not qualified. Oh, you look good. Yeah, so you do. Hey, this being here, yeah, is great. It's happened, you know? Yeah. Now I try to have fun. Absolutely. Just a little bit. You heard that, right? No, what's around? Yeah, buddy. Hey, what's up, brother? What happened? I'm not qualified. You believe? Come on. Yeah. I'm not qualified for tomorrow. Oh, sorry. Yeah. Hey, boss, man. Yeah. Want a elevator? How the prejudging go? Oh, bro. Yeah, for me going good, but I'm not qualified for tomorrow. Not top five? No. Not top five? No, serious. I've been following you through Dennis James. Yeah. Work with Dennis James. Bobby. Hey, man. Hey, what's How's up? Going? Yeah, everything's okay. You see Dennis? Dennis is in the booth. I know how you feel, trust me. You know exactly. I've been in this situation 200 times where people tell me he should have won. And then the judges. Nobody look at me. I watch the judges, you know. And they look at this. I'm here on you now. I didn't say nothing. I'm fucking disappointed because this was the best ever. Yeah. You know what I mean? You were bigger, you were better. I don't know what to say. I'm happy because you trust me. Yeah, you as know? Your trainer, I can tell you all this. Suck this up. Use this as fucking energy. Yes. Go on Facebook and say, listen, they didn't see me. They didn't want to see me. Now I'm going to come to Rio in front of my people, and then you have to see me. E aí pessoal, estamos nós de novo fazendo um treino juntos, depois de muito tempo. Eu e meu amigo Jorlan, que não é de sangue, mas é irmão, igualzinho. É, nós vamos fazer peito, ombro frontal, lateral, só pra você, baby. Ontem foi a prévia, né? Relembrando o fato, nada tão agradável de não ter passado na prévia, enfim, tem que ser comentado, tem que ser falado porque aconteceu, né? Então a gente tem que falar. E um guerreiro nunca gela, né? Você tem que estar sempre inovando e procurando novos caminhos para chegar no objetivo. Então não foi uma batalha perdida, foi só uma pausa para e uma motivação para continuar buscando e seguindo em frente. O cara sobe com 5,5 kg a mais do que um ano para o outro. O cara sobe mais seco do que estava, bem mais seco. A cor melhor, subiu de categoria
E ainda assim, a sensação para ele é que está faltando mais. E isso aí é para vocês entenderem o que significa um atleta do nível do Jorlan subir 5,5 kg de um ano para o outro e ficar mais seco. Ficou melhor, ficou mais encostado, acertou mais até o sal, até a cor ficou melhor. Só que ele subiu de categoria, óbvio, você sobe de categoria, você não sabe o que vai encontrar. Eu não vi os confrontos, mas ainda assim ele não está contente. E é um dia seguinte de uma competição. Explosão, alguns movimentos, uns três, super slow, tanto positiva quanto negativa. Outras explosões, super slow, na concêntrica. Vamos fazer, tô com você. É sua. Isso mesmo, super slow, vambora. Come on, baby. Ele pode sentir o clima e falar pra vocês o que que é isso. Como é que é o pump do treino. Adoro. Eu adoro essas variações. Super slow, potência, explosão, velocidade, menos velocidade, mais peso, tira carga, sobe carga, desce ângulo, gosto muito disso. Acho que é a coisa que mais estimula. Se ficasse um supinão reto, eu sou um cara que fica difícil. Supinão reto, supino inclinado, desenvolvimento inclinado, crucifixo e tal. Eu fico ali, faço um treino desse ou outro, mas eu prefiro assim. Soldando a abertura, vamos? Pode ser. Abrir, fechar. Vamos fazer. Chuta. Não. Tá sozinho. Yep. Sozinho. Vamos. Yep. Show. Vamos fazer. Sozinho. Yep. Vamos. Vamos lá, Sérgio. Mais uma. Dá pra fazer! Tirou! Vai!
Vamos! Mais leve, controlado, vai explodindo e aumenta o peso. 3 vezes. Ou 4. Ascendente e descendente. Aproveitem um pouquinho só, um pouquinho do clima que rolou agora, já tava bom. O clima que rolou agora, a gente se sentiu mais do que atleta profissional. Se sentiu como se fosse a única coisa que você faz da sua vida. Parece bobagem para algumas pessoas, mas para nós é a coisa mais importante. Um abraço, valeu. Obrigado, brother. Sem palavras, questão de ter esse cara aqui, porque aqui não é só o treino. Espírito. É a alma, é o espírito. Estamos lá do Brasil, estamos aqui na terra deles, na terra do lift heavyweight, quebrando tudo, e eles param para ver. É isso aí. Yeah. É isso aí, galera. Hoje em dia, conforme o trabalho vem progredindo e em busca, né, claro, do alto nível, graças a Deus e essa longa rotina já desses anos, hoje em dia eu posso falar que é o luxo, mas que é a necessidade de uma alta performance,
que é esporte e massagem, né? Posso estar contando hoje em dia com a ajuda do profissional, que é o Bruno Cooper, que particularmente já é um amigo já de anos. E então o trabalho fica até mais prazeroso, né? Além de ser um grande profissional, é um cara que é um amigo, sabe a realidade, já viu a estrada, né? Começou, já treinamos juntos desde de várias épocas antigas aí. E eu venho tendo grandes melhoras, né, com essa terapia pós-treino. E acredito que agora vai. Bem, eu sou fisioterapeuta, né? O que eu vou fazer aqui com ele é mais uma técnica de descolamento miofascial. Vamos trabalhar toda essa musculatura aí dele, principalmente a camada mais interna, e fazer força nele para poder descolar. É importante pra gente melhorar, principalmente agora nessa fase de recuperação dele, né? Que ele tenha uma melhor condição de contração muscular ali, pra na hora do exercício que ele for fazer, ou até mesmo do cardio que ele for estar fazendo, a gente poder ter uma performance mais completa, recrutar mais fibra, que a gente também tenha tirar todo esse estresse muscular que ele forma também um grande acúmulo ali de material, de resíduo, como acúmulo de ácido lático e outros materiais. Então a gente vai drenar isso tudo, melhorar a performance dele. Esse objetivo, ó, tentar... Caralho! Fazer todo o contorno da musculatura. Aqui, ó, quadris. Meu Deus do céu. Segura um pouquinho. Ai, caralho! Porra, que doido. Pega leve aí, cara. Pra poturismo. Já não tem músculo, né? Porra, pegou. Ninguém acredita, né? Ver aquele cara lá gritando na academia, jogando os pesos no chão. É foda, dói mesmo. Dói porque a gente tem que apertar mesmo, a gente tem que fazer bem profundo. E como ele tem uma musculatura muito grande, a gente tem que acabar botando força, né? Se fosse uma pessoa normal, eu não faria com o cotovelo, só com os dedos eu conseguiria atingir. Mas no caso dele, qualquer tipo de atleta assim, de fisiculturismo, e é a fase onde a maioria dos fisiculturismos procuram mais esse tipo de massagem. Só que lá fora a gente vê muito só as técnicas de liberação miofascial, que é isso aqui que eu tô fazendo. Não tem esse tipo de amassamento que eu faço junto, porque eles são uma coisa mais direcionada mesmo. Ou um cara é terapeuta corporal, faz massagem em si, ou ele faz essas técnicas, que alia a quiropraxia de liberação miofascial. Então, com esse tipo de massagem que a gente faz, a gente consegue, além de um ganho de visualização melhor do músculo, a gente consegue também um relaxamento melhor. Então, uma recuperação melhor. Chico. Vamos. Vai, Chico. Vamos. A primeira coisa que dá pra gente ver é a vascularização, né? Aumenta imediatamente. Segundo é os cortes, né? Profunda tudo, né? Ah. Como falta 6 semanas e meia pro campeonato, imagina mais perto, né? Não vai ficar fazendo agora mais tempo. E hoje eu fiz com esse intuito de relaxamento, principalmente. Não tô buscando muito ainda a definição. Depois, quando estiver mais perto, ele vai ter que sofrer um pouquinho mais, aguentar um pouquinho mais de dor, pra gente poder aprofundar mais ainda. É dolorido, é até engraçado, porque quando eu comecei a ver vídeo, né, DVD e tal, sempre acompanhei essas sessões e sempre vi os caras sofrendo muito, né, nas sessões. Eu falo, pô, tá maluco, o cara tá ali, o cara tá dando apertadinha, o cara tá chorando, mas realmente dói mesmo, pega, mas é preciso e é bom. A conselho, a galera tá procurando, né? O produto tá aí à disposição. E é isso.
em busca do melhor. Não? Rumo ao Arnold. Total. Yeah, buddy. É, agora faltam 15 dias. 15 dias para o Arnold Classic, né, Brasil. E a expectativa agora é bem melhor. Maior, eu acho. Não que o Ohio não também não tivesse essa expectativa, mas no final, aqueles 3-2 dias finais ali, teve um pouco de desencontro de achômetro em relação ao meu corpo. Porque eu precisava de mais um dia para fazer a desidratação completa. Geralmente sempre eu vou ao banheiro umas 4 vezes antes da prévia, na madrugada, 5 vezes. Eu fui 2 vezes só dessa vez, mas também contou por vários motivos. Eu não tirei sal, não zerei carboidrato completamente, fiquei com uma refeição de carboidrato pequena. Então acho que isso ajudou a segurar, mas eu entendo também que a estratégia do Dennis, dessa vez, em Ohio, foi tentar me manter com um volume maior, por conta da categoria ser meio pesada. Porque ano passado eu entrei na média, fiquei em segundo lugar, dessa vez fiquei em sexto lugar. Só passa 5 para a final. Então, fiquei triste, claro que fiquei, mas ao mesmo tempo feliz, porque pude me ver mais pesado no palco. Pude me ver do lado de caras maiores e ver que eu tenho condição de estar ali bem, que é a expectativa para esse agora. Então pesei 89 na pesagem de Ohio e acredito que para esse ano agora, para agora, né, basicamente tem um mês, devo estar pesando uns 87, por aí, 87 até 86,5, 900, 800, mas bem seco. Estou pesando agora entre 90 e 91, ou seja, já estou na média da categoria, mas a intenção não é só bater o peso, a intenção é ficar total mesmo, freak total. Então, por isso que fizemos algumas mudanças. O carboidrato agora já está bem baixo, está menos do que eu estava há 15 dias para o Ohio. O cardio, são 2 sessões de cardio, uma agora de manhã em jejum e uma de noite, 40 e meia hora, mas aí, dependendo da minha condição, eu vou até mais, posso ir até às vezes 50 de manhã, 45, e à noite 40, mas sem abusar, se eu vejo que o corpo está pedindo descanso, eu faço só o que tem que ser feito mesmo. E acho que a maior mudança foi o treino, que eu voltei de lá, de Ohio, e senti que eu tinha que buscar a essência de novo, né? Daí eu decidi voltar para Copacabana, que é onde tem a Academia Radar. E lá é onde eu estou muito bem. O Delta, que é o dono da academia, que é amigo meu particular, me deixa muito à vontade. Então lá eu consigo realmente fazer um treino do jeito que eu gosto, né? Do jeito que eu me sinto bem. Claro que agora, com essa fase de começa a depledar, a força já dá uma caída também. Então já tem que mexer um pouco mais no treino, até para preservar a articulação, tendão, ligamento, e poder recuperar e não desgastar em excesso. Porque eu não vou ter glicogênio suficiente para recuperar depois de um treino super pesado. Mas mesmo assim, ainda está pesado. Hoje, fazer o treino de dorsal, espero que ocorra tudo bem. E eu vou mostrar um pouco de como é que está sendo essa volta de Ohio e rumo ao Arnold Brasil Heavyweight. Como sempre, dando continuidade na jornada de Orlantim, na parada. Agora faltando 17 dias com Arnold Classic. E como eu falei, hoje de manhã, uma das mudanças que eu fiz nesse retorno de Ohio para dar continuidade à preparação foi voltar para cá.
que pra mim, como já disse também, é o templo do Rio de Janeiro, é o templo carioca de bodybuilder, de treino pesado, de quem treina sério. E um dos outros motivos é que eu posso contar com o apoio aqui do meu brother, do Delta, que é o proprietário aqui da academia, e veio sempre me apoiando, me motivando, e vamos lá, vamos lá, vamos lá, e que nem sempre eu digo, porra de estanca mesmo, e é isso, entendeu? E espero estar mostrando o melhor treino de dorsal visto até hoje pelo jornal para vocês, que consiste numa outra mudança também, que foi essa transição do treinamento. Antes eu estava usando muito super slow, muito super set, muito conjugado. Claro que eu sempre incluo isso no treinamento, só que aqui, por estar aqui e ter uma energia muito positiva, eu consigo fazer um treino mais pesado do jeito que eu gosto. É um pouco mais heavy mesmo, repetições um pouco mais baixa. Claro que eu vou sempre mesclando, mas sempre para atingir e esgotar total e mostrar meu melhor. Aqui o espírito é esse, o clima é esse, e eu faço o clima também, né? E eu sei que nessa hora de falar do treinamento, todo mundo é profissional, todo mundo é bodybuilder, todo mundo sabe muito de fisiologia, né? Mas a prática é uma outra história. Temos vários grandes atletas profissionais que treinam de vários jeitos diferentes. Qual é o melhor? Qual é o mais forte? Qual é o mais... Não existe. O que existe é a adaptação neuromuscular que você tem, o que você se adapta, o que você gosta de fazer. Até você ter uma liberação hormonal totalmente positiva para você. Porque se você fizer uma coisa que você não gosta, não tem motivo de você realizar aquilo. Mas isso é um puta trabalho. Existem várias técnicas. A gente até brinca aqui, eu, meu amigo Fred, empina a bunda, concentra as costas, não sei o quê. Isso existe? Claro que existe. Porque existem N cadeias de nível de treinamento. Hoje vocês puderam ver um treino, como a pessoa gosta de falar, um treino meio que roubado, meio que com alavanca, mas isso aí por quê? Eu estou preparado para fazer isso. Quem acompanha meus outros DVDs, vê que eu faço vários tipos de treinamentos. Esse é o tipo de treinamento que eu, particularmente, eu gosto de fazer. E eu pude ter vários ganhos com isso no decorrer desses anos. Então é aquilo, esse treino não é para ninguém copiar, não é para ninguém sair fazendo alavanca por aí, até porque eu tenho uma estrutura para isso, eu criei uma estrutura para isso. Se for para treinar técnico, vamos treinar. Se for para treinar isometria, vamos treinar. Super slow, igual fui para os Estados Unidos, treinei com o DNG, vamos treinar. Vamos treinar heavyweight, então vamos treinar. O negócio é treinar e você conseguir falhar o seu músculo. É isso que importa. Não é para julgar e falar que fulano tá certo, fulano tá errado, fulano roubou, pega menos peso, quer aparecer, porque eu sou de babaca, gosto de falar isso. Só que é aquilo, é só ver onde qual a posição de cada um. Daí a gente vai distinguir quem tem ou quem não tem razão. E quem é viável, quem não é viável de ouvir. Esse é o meu recado, de rotina parada. Faltam 17 dias. Faltam exatamente 10 dias com Arnold Classic Brasil, retornando aos palcos brasileiros, e uma expectativa muito grande da galera toda. Quero agradecer, como sempre agradeço, a galera do Facebook, do Instagram que está seguindo,
galera comprando DVD uma noite de top. Espero que curtam esse aqui também com a mesma intensidade, que acredito que sempre tem novidade, nunca é melhor ou pior, é sempre diferente. E como é sempre diferente, eu tô aqui na academia que originou o que é o Jorlan hoje em dia. O que é o Jorlan hoje em dia? O Jorlan é determinação, é hardcore, é intensidade. E eu posso falar que o Jorlan foi descoberto por esse cara que está aqui do meu lado. Teve outros também, mas vou citar ele agora, que está presente. É o dono da academia, é meu amigo também, que é o Marquinho. Marquinho é o dono, que era da Academia Kellys, que é onde eu comecei a iniciar meus treinos. E eu era um garoto que ia para academia, tomar açaí, via a galera treinar com 14 anos, né, com 14 para 15 anos. E esse cara aqui, o Marquinho, ficava lá jogando uma Flex Magazine no meu peito toda hora. Pô, vê isso aí, vê isso aí. Aí eu falei, porra, não quero ver isso não, pô. Pô, não quero ver isso não. Ele, porra, vê aí, cara. Vê aí, pô. Vê aí, tô com a revista legal aí, porra, maneiro pra tu ver. Ou seja, ele foi fazer uma lavagem cerebral na minha cabeça, né? E eu fui gostando. Só que assim, a ideia de usar a sunguinha era foda. Mas, enfim, a Males que veio para o bem. E eu olhava e não acreditava que um dia poderia chegar tão perto daquilo ali. Na época eram outros grandes atletas, né? Eram Dory Yates, Flex Wheeler, Shawn Ray, Ronnie Coleman, estava começando também a despontar no Mr. Olympia. E ele me deu a oportunidade de estar fazendo parte da academia dele, me convidou para treinar e hoje em dia deu nisso aqui. Deu o Jorlantinho na parada, né? Então eu voltei aqui nessa última semana, nessa penúltima semana para o Arnold Classic, que eu faço questão de registrar, né? Aparelhos que fizeram parte do meu início, né? Que eu entrei na academia com 48 quilos, né? Pô, a perna era dois dedos de perna. Essa aqui foi a primeira extensora, a primeira da minha vida. A primeira vez que eu sentei na extensora foi nessa aqui. Por isso que eu amo. Foi ela que me deu o primeiro corte, o primeiro volume na coxa. Aí, pessoal, ah, maquinário aqui, ó. Isso aqui deve ter no mínimo 25 anos. No mínimo, mas eu não troco por nenhum. Pegou. Hoje em dia o pessoal gosta muito de tecnologia, tem muito aparelho bom, eu também gosto, acho muito, muito bacana, mas eu, como o Marquinho sabe, até mais tempo do que eu, a essência do treino é impagável. Então você pode ter duas anilhas e uma barra que você vai longe. E eu acredito nisso e o Marquinho também. Queria passar um pouco para ele falar um pouquinho de tudo isso aí que está acontecendo e muita coisa que vai acontecer. Fala aí, Marquinho, vamos com isso. Pra gente aí é ouro, né? É uma pedrinha que começou e agora é uma rocha. Chegava na academia, nem uma barra com um pezinho aguentava lá. Uma barra com 5 quilos parecia que era impossível. Agora... determinação, força, foi crescendo dentro do esporte, dentro do fisiculturismo. E procurando ajudar ele aí no treino, né? Dar o suporte, que é o que eu falo, eu sempre busco o clima. Eu não busco aparelhos de marca, eu não busco pessoas bonitas, eu não busco luxúria, eu não busco nada. Eu busco o carinho que as pessoas têm por mim. E o ambiente e, claro que também, para mim, o funcionamento do equipamento, e aqui para mim é ótimo. Não tem essa, entendeu? Às vezes tem gente que vai treinar não sei aonde, vai treinar não sei aonde, porque tem isso e tem aquilo. Não, eu já falei, com uma barra e duas janelinhas de 20 eu faço miséria. Entendeu? Porque eu sou isso aí e ponto, acabou. Entendeu? Então quem me conhece sabe disso. Tem um amigo, né, que é o Vinícius, né, o Nigo, que sempre tá me acompanhando também. E quando eu falei pra ele, pô, vou lá no Marquinho lá, ele, porra, então tu tá que tá mesmo. Ele, pô, tu voltou lá na raiz. Eu falei, meu irmão, vou buscar da raiz. Igual o Rock, né? Ele teve que sair e voltar lá pro gueto pra ver que a porrada tem que estancar, senão não sai. Entendeu? Então é isso aí. Então tô aí, mais uma vez, agradecer o Marquinhos, pessoal aqui, ao espaço, a estar cedendo para poder realizar o treinamento aqui, esse final.
a gente poderá dar continuidade aí e transmitir sempre a mensagem, que os vídeos, vocês vão ver vários treinos, até porque quem quiser ver treino pesado, não precisa comprar o DVD do Jorlan, pode ter o do Brent Warrior, tem o do Johnny Depp. Mas se você quiser aprender a viver a vida de um bodybuilder como ele é na realidade, especialmente de um brasileiro, que a nossa realidade é péssima, a verdade é essa, compra esse DVD, que você vai se sentir dentro dele também. Semana o Arnold Brasil, o retorno dos palcos brasileiros. A vingança, né? Porque o raio não foi do jeito que eu queria. Resultado pra mim não importa, o que importa é shape. E o shape não entrou do jeito que eu queria. E agora ele vai entrar. O som, se entrou o som, nada funciona. Vamos lá, começar tá bom.
isso. Mais um dia, Giovanni na parada. Sempre on the way, sempre. Sempre on the way to the top. Sempre buscando o topo total. Eu falei que ia mudar. E eu mudei.